eu tava aqui num domingo e eu pensei, o que que eu vou fazer? Como eu tava com esse cabelo, tô ainda, na verdade, o que que pode se fazer num domingo à noite com um cabelo gigante? Cortar! Foi aí que eu tive a grande ideia de tentar ser cabeleireiro por um dia. Primeira coisa de tudo, relembrando os velhos tempos, eu fiz um vídeo, eu acho que quando eu tinha uns 15 anos, mais ou menos. Nesse vídeo, eu ensinava vocês como cortar o cabelo. Bota aqui um pouco do vídeo. E aí, galera? Esse sou eu, vou dar uma aula de como cortar o cabelo. Isso aí. Divide com a mão mesmo. Mr. Miyagi. Sabe onde é que é a divisória? Bem simplesinho de fazer. Qualquer um pode fazer em casa. Fazendo aqui o tutorial, ó, de como cortar, mas parece ser complicado. Então hoje eu vou mostrar pra vocês o corte atualizado, versão 2016. Entendeu? Primeiro eu vou tirar aqui pra não ficar com um monte de cabelo na camisa. Essa aqui é uma máquina que eu uso pra parar a barba. Vamos ver se vai funcionar. Passar no cabelo. Eu vou botar aqui uma máquina 5. Eu acho que é máquina 5, galera. Vamos lá, galera. Olha o tamanho da juba. Começar separando. Já dei uma dividida aqui. Mais ou menos no olho. Que eu já sei já, né? Já cortei uma vez. Então eu já tô manjando já. Caramba, tá ficando muito pequeno, mano. Caramba! Acho que eu meio que me arrependi um pouco de ter começado. Essa máquina não... parece que não sai o cabelo. Vou cortar o outro lado já. Vamos deixar aqui assim. Vamos deixar esse lado assim mesmo. Nova moda dos modelos. Caramba, tá sujando pra caraca aqui. Eu só esqueci do pequeno detalhe, galera, aqui. E eu não sei como que eu vou cortar a parte de trás. Que eu acho que eu não consigo alcançar ali. E é isso aí, galera. Esse foi o resultado final. Eu acabei de descobrir que num domingo à noite tem coisa pra fazer sim. Então... é isso aí, velho. Não quero mais. E esse é meu microfone novo, pra quem não viu. Ele é super delicado, praticamente invisível. Ah, velho, não sei o que eu vou fazer do meu cabelo agora. Ah, beleza. É isso aí. Pode pá que é nóis. Valeu. Holy fuck.